Teve uma boa passagem no futebol e está agora fazendo os trabalhos com os goleiros da equipe do Maracanã. Fala aqui com o preparador de goleiro da equipe do Maracanã, Barreira. Primeira vez no Maracanã, né? E trazendo experiência para treinar os goleiros e dizer a que paz estão os dois goleiros que você está treinando agora. 76, boa tarde. Boa tarde, é um prazer grande estar aqui na equipe do Maracanã. Eu que a última equipe que eu passei foi o Nova Russas, do M3. Estava para São Paulo trabalhando no Olímpia e, como é particular, voltei para cá. E atualmente a gente está com o Rafael Freitas e o irmão dele, que é o Júnior Freitas. Agora me diga o histórico seu para chegar a treinador de goleiro. Você foi atleta, profissional, formado em alguma física, qualquer coisa? Eu joguei no América na época da primeira divisão, em 97. E depois larguei, né, fui para Rio Claro, joguei Rio Claro, em 97 também. E hoje sou formado em educação física e pós-graduado em fisiologia. Depois, antes de você chegar ao Maracanã, você passou por outras equipes, como você acabou de falar, do Olímpico. Sempre como treinador de goleiro? Sempre, sempre. Eu tinha casos que os treinadores queriam que eu fosse como preparador físico, mas eu disse, eu tenho uma linha de trabalho, e a minha linha de trabalho é treinador de goleiro. Para mim não tem outra coisa. Amigo, o seu trabalho com goleiro é puxado para que o goleiro, que já veio com a experiência, uma base já formada, mas em questão, é uma formação em que você puxa do goleiro a responsabilidade, não só de base do gol, mas também na saída e tudo mais. Com certeza, só que hoje o trabalho do goleiro é mais potência e força. E a gente tira um pouquinho da repetição, diminui um pouquinho a repetição e dá mais intensidade. Quer dizer que o Maracanã de treinador de goleiro está bem servido assim como de goleiro. Com certeza, vou fazer de tudo para eles pegarem tudo no campeonato. Dá para falar para o torcedor que o que, é que vai acontecer até o final do campeonato com o Maracanã na divisão? Se Deus quiser, a esperança é essa. A gente está com um projeto de subir, mas a gente tem que galgar como fosse uma escada, um degrau de cada vez. Tá certo, obrigado. Aí, falando com o treinador de goleiro da equipe do Maracanã, o Barreira, que deixou boa impressão, né, Cláudio? Pelas palavras. Né? Deixou boa impressão e é fundamental o trabalho de um bom goleiro. Por quê? Porque quando o goleiro responde lá atrás, a própria zaga fica mais tranquila e o meio campo nem se fala, né? Mas é verdade que o goleiro tem que ser doido? É, tem esse negócio que ela fala isso aí, né? Já ouviu falar isso? Já ouvi, mas o goleiro tem que ter muita experiência para poder transmitir aos jogadores da zaga a tranquilidade. Verdade. Se a zaga tá tranquila, o meio campo funciona. É. Se a zaga tá intranquila, o goleiro é inseguro, o meio campo não trabalha que preste. Porque o trabalho do meio campo é para servir o ataque. O meio campo preocupado com a defesa complica o time todinho. É desmorona, né? Desmorona, não vai para frente de jeito nenhum. Sem um bom sistema defensivo, não tem quem ataque com tranquilidade. E o pior, você faz um gol lá, tomou outro aqui. Faz um gol lá, tomou outro. Você faz um, toma dois. Pior. Pois é, o cara de rapaz pensando que é fácil fazer gol pra estar tomando aí, né? E começa a discussão e desequilibra e o outro time tira proveito. Tira proveito. Aproveita. Tem e mais. Às vezes você está na discussão, né? Tira a atenção do jogador. Completamente, tira a atenção. Verdade. Vacilou o adversário, tira proveito. Tem mais alguém do Maracanã? Agora eu vou falar com ele. O Tadeu fez a matéria com ele, o grande Cezinha. Você vai ouvir ele falar do seu nome, dizer que você é gente. Ô, rapaz, Cezinha, gente fina, bota ele aí. Fala aqui com o preparador de goleiro da equipe. Não, tá errado, vamos lá. Aí o preparador de goleiro. Aí eu tô errado, daqui a pouco tem eu. Mas procura aí. Vamos trazer aqui que tá no ponto daqui a pouco.